Olá, telespectadores, tudo bom com vocês? Eu sou o Chamadak e nesse vídeo você vai descobrir quem é a irmã do Globo. Tamanho conhecer essa nave. Tem alguma coisa pra falar? Vai. Na verdade ele já conheceu, né? Mas ele só tá animadão porque tá animadão! O meu tio pegou uma cadeirinha lá na roça e trouxe pra avó. Ou seja, de agora adiante a gente cuida dele. Dela, na verdade, né? Aqui que nem o Apolo. O Apolo, pega! Opa! Vai! Você perdeu a bolinha, né, Sper? Olha, ele pegou, você tenta tomar dele. Tá me tirando? Eu peguei. Agora pega lá de volta. Eu vou pra lá e depois eu conto pra vocês. Fodebis. Vamos nessa, Polo. Vai, só corre. Fala aí, Kaique. E aí, tá falando? Tá bom? Tá bom, vô. O que é isso aí? Isso aí é uma câmera, mano. Não é câmera. E esse aqui? Esse é Apolo. Vai, Apolo, dá atenção. Essa vó, tudo bom com a senhora? Ó, já dá atenção aí, ó. Vamos pra lá, Apolo. Prepara. Eu não espero fazer maldade com ninguém. Eu apresento pra vocês a Pandora. Fala aí, Pandora. Sua irmã agora do Apolo. Vai ter que aturar esse babá! Babá! Cara, muito bonito. Né, Apolo? Isso é muito bonito. Essa planta. Ah, ela liga, ela gosta da câmera, ó. Vai ser atriz isso aí. Olha, desculpa, filha, mas toda vez que alguém chega aqui, eu sou obrigado a fazer genial, né? Então bora. Vem pra cá pra tu ver. Apolo. E agora, Apolo, você vai ser obrigado a ficar dividindo ração pros outros. Vai ficar mijando em outro lugar e ela vai mijar ali, né? Ela já mijou agora há pouco. Varal, você já viu o varal? Esse é o varal. Oi, varal. Se você disse oi pro varal, você é um completo imbecil. Esse aqui o quê? Ó, plantação da minha avó, muito bonita. Vocês vivem comendo a plantação dela. Mas eu não pode ficar fazendo isso porque é errado. Quanto você achava que ia acontecer, né? Um crossover tão legal. Chega perto, Apolo. Muito tépico, muito, muito legal. Você tá muito feliz, você tá muito feliz. Agora os dois vão ficar olhando aqui na janelinha. Vai bater o pau, cara. Olha só, tá confuso. Vai, que eu chamo pro Jesus. Vai, chama pro Jesus. Vai, quebra a cara dele. Vai, vai. Opa, quebra. Vai, Desistiu. Vai parar. Para ali. Olha pra câmera. Não olha pra câmera. Vai ter a cara do outro. Ele provoca lá. Provoca, seu fulano. Vai pro chama pro Jesus. Chama pro Jesus de novo. Quebrou a cabeça. Menininha, chato. Já ventilador de morrer de calhão. Amarrado, calhão. Pois bem, gente, esse foi o vídeo, espero que vocês tenham gostado. Lembrando, só foi um vídeo pra descontrair, vai ter mais por aí, então fica ligado. Se inscreve no canal, deixa o like, compartilha e é nóis, quebrada. Coletivo Dembow Crew.